E aí, pessoal, seja bem-vindo. Você está no canal Céu, o canal que tira suas dúvidas, tá? Dúvida de hoje que é do Denilson, referente à PS Vita. Vou pedir para você que, se você não é inscrito, que você se inscreva no canal e deixe o seu like, que é importante, tá? Vai fazer o canal crescer bastante. E eu peço a você também que se inscreva em um outro canal que eu criei. É um canal de versículo, ele vai aparecer no final deste vídeo, na parte superior da sua tela. Me ajuda nessa questão, tá, gente? Me ajuda lá, tá bom? Bom, vamos lá. O Denilson, ele mandou um e-mail aqui informando o seguinte: Carlos, você sabe me informar como habilita o Zoom do Vita? Ô, Denilson, te falar a verdade, eu nem sabia que o PS Vita tinha Zoom, tá? Foi mexendo nas configurações aqui que eu descobri. Eu acredito que seja essa a sua dúvida, tá? Se essa for a sua dúvida, eu vou fazer o procedimento aqui, você já deixa o seu like. Se não for, me manda um novo e-mail, tá? Com uma coisa mais específica para me poder trazer uma solução para você em vídeo, tá? Bom, vamos lá. Primeira coisa que você vai fazer, você vai vir em configurações aqui do seu PS Vita, tá? Após entrar, você vai vir em acessibilidade, tá? E depois você vai vir no Zoom, tá? Vamos lá no Zoom. Zoom, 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 zoom. Aqui, ó. Zoom. E você vai habilitar. Tá vendo aí? Eu não vou habilitar porque eu acho que não tem necessidade. Mas acredito que seja isso aí que você tava falando, tá? Bom, se não for isso, igual eu te falei, deixa nos comentários ou me manda um e-mail aqui para eu poder fazer um novo vídeo para você, tá bom? Bom, é isso aí. Espero poder ter tirado a sua dúvida, a dúvida dos demais também. E a gente se vê aqui nesse mesmo canal no próximo vídeo.